Boa tarde, né? Boa tarde você que acompanha o blog Papo Reto. Nós estamos aqui no bairro Esmerino Gomes, em Itapajé, para fazer um convite todo especial. Dia 23, grande fogueira do Carranca 2026, né? Aqui vai ser o local da festa. Além de apresentações de quadrilhas, né? Também vai ter muito forró, banda do Antônio Júlio, outras bandas também aí que vão ser divulgadas ainda. Vai ser a noite inteira de forró, aqui diretamente do bairro Esmerino Gomes, vizinho a escola técnica, né? Aqui em frente à igreja de São Sebastião, tradicional fogueira do Carranca, edição 2026. Então vai ser aqui nesse local aqui, ó. Normalmente o palco fica nesse ponto aqui, como você pode ver aqui nas imagens. Tradicional aqui em frente à Vila Cruz. Então, convido para você desse ano, fogueira do Carranca 2026, ó, em frente à igreja de São Sebastião, ó, mostrando aqui um pouco. E tá aqui a fogueira, aqui ó, o tamanho dela aqui, ó. Não sei quantos metros é aqui, mas tem uns 6 metros de altura. Depois nós vamos apertar o Carranca, quantos metros tá aqui, ó. Tá toda pronta, bandeira do Brasil lá em cima. E é nessa terça-feira 23, né, terça-feira 23, a partir de 19 horas, apresentação de quadrilhas, também vai ter comidas típicas, forró, banda Antônio Júlio, também vai ter mais uma banda e muito forró a noite toda, aqui nesse pátio aqui, vizinho à igreja de São Sebastião, em Itapajé, aqui do bairro Esmerino Gomes. Então aguardo você. Dia 23, terça-feira, a partir de 19 horas, a tradicional festa Fogueira do Carranca 2026. Já é o segundo ano consecutivo, né? Do ano passado foi um sucesso. E mais uma vez vai ter essa festa aqui em Itapajé com banda de forró, comidas típicas, tudo isso aqui no bairro Esmerino Gomes, vizinho à escola técnica aqui de Itapajé. Então aguardo você, a gente vai estar mostrando tudo também. Não esquece, anota na agenda, dia 23, a partir de 19 horas, comidas típicas, festa junina, quadrilhas também, muito forró, banda Antônio Júlio e mais outras bandas vão estar aqui na grande fogueira do Carranca 2026. Então é uma festa grande, você é nosso convidado, é a maior festa típica de junina aqui de Itapajé. Fogueira do Carranca, uma tradição de muitos anos, e você é nosso convidado. Terça-feira, dia 23, às 19 horas, você é o nosso convidado. Vem pra cá que vai ser muito bacana, festa boa aqui no bairro Esmerino Gomes, grande fogueira do Carranca. Boa tarde, está linda a fogueira. Parabéns, vereador Carranca, pela tradição. Então é isso, blog Papo Reto, informação, tudo que acontece em Itapajé, você acompanha aqui.